A militar ditadura rolava aqui no Brasil e todo artista sentiu a implacável censura. Dentro daquela estrutura, algumas canções passaram, então artistas gravaram para levar os recados e os que estavam exilados suas canções emprestaram. No ano 71, naquele último mês, dezembro era a vez da bela cantora Gal, logo em seu disco Fatal, Vapor Barato, a canção. Aquela composição de Salomão e Macalé mostrava a todos de pé, com fé contra a repressão. Com o coração cansado, mas com muita esperança, o artista nunca se cansa, estava indignado. E o Brasil muito lesado, morte, tortura, opressão, exílio e depressão, mostrou na letra guerreira e na canção brasileira, assim o Ali Salomão, que assinou a parceria com o Jardes Macalé, um carioca que é artista de valentia e ainda até hoje em dia tocando seu violão, andando na contramão do sistema desigual, de jeito comercial que mostra a televisão. O Ali que nos deixou no ano 2003, naquele maio mês, sua obra eternizou. O poeta que inspirou uns tantos compositores, artistas e escritores, sempre nos deixou saudade. Tanta criatividade, força, paixões e amores. Outras interpretações à canção Vapor Barato, novas versões e retrato, arranjos e gravações, fizeram as gerações de tempos mais atuais. Versão do Rapa jamais será então esquecida, pois sua nova batida saiu em TVs e jornais. Fez sucesso até agora na música brasileira. Esteve em terra estrangeira como sua trilha sonora do filme que rememora o momento de partir e desse Brasil sair em busca de liberdade, saindo da crueldade para criar, resistir. No Carnaval da Bahia se fez versão em axé, Salomão e Macalé cantado lá na folia, a Daniela fazia o povo se sacudir e até hoje aplaudir nossos compositores, dessa obra detentores, Vapor Barato a ouvir. Eu estou tão cansado, mas não pra dizer que eu não acredito mais em você. Com minhas calças vermelhas, meu casaco de general cheio de anéis, vou descendo por todas as ruas e vou tomar aquele velho navio. Eu não preciso de muito dinheiro, graças a Deus. E não me importa, e não me importa não. Minha honey baby, baby, honey baby, yeah. Minha honey baby, eu estou tão cansado, mas não pra dizer que eu tô indo embora. Talvez eu volte, um dia eu volto, quem sabe, mas eu quero esquecê-la. Eu preciso, minha grande, minha pequena, ó minha grande obsessão, ó minha grande,
minha honey baby. Baby, honey baby. Honey baby,